peneira subiu. Apareceu a defensora do mato aqui, ó. Olha lá. Ele tomou uma porrada aqui, ó. Olha lá, ó. É bonito demais. Bom dia, galera. Os filhotes de trinca aí, ó. Tem de tudo qualquer tamanho. Comendo já quase sozinho. Chama. A peneira subiu. Apareceu a defensora do mato aqui, ó. Olha lá. Ele tomou uma porrada aqui, ó. Olha lá, ó. É bonito demais. Peneira subiu. Apareceu a defensora do mato aqui, ó. Olha lá. Ele tomou uma porrada aqui, ó. Olha lá, ó. É bonito demais. Thank you.
Fala, rapaziada. Boa noite, rapaziada. Terça-feira hoje, né? A tardezinha aí, ó. 6 e pouco da tarde, ó. Terça-feira. Tô tendo aqui os picharros, hein? Ó, se alguém interessar aí, ó. Só chamar, viu? Tô tendo aqui as mercadorias aqui, hein? Ó. Só mercadoria filé, ó, galera. Ó. Só mercadoria top, ó. Ó. Rapaziada, esses dois aqui, ó. É que eu vou curtir o comboio. Esses dois combustíveis com boi aqui pra sair selecionado no mato, hein? Passarinho selecionado no mato, ó. Eu quero 300 pontos em cada um. Passo R$500 os dois, tá bom, ó? R$300 cada, passo os dois por 500. Tá pra sair de ponto, valente pra caramba, hein? Ó, beleza? Alguém interessar aí? Só chamar, viu, rapaziada? Olha essa farinhada graúda bonita, hein? É. É. Linda, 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 né? Ó. Alguém interessar aí, ó? Ó, ó, tão bonita, rapaziada. Acho que é os boiadeiros, tem nota com boi, tá bom? Aí tem uns 4 notas com boi também. Ó, tá aí bonita, rapaziada, ó. Tá bom? Só vai interessar aí, é só chamar. O peneiro subiu. Apareceu a defensora do mato aqui, ó. Olha lá. Ele tomou uma porrada aqui, olha lá, ó. É bonito demais. Ó, Luciano, os menorzinhos. Tá tudo aqui, ó.